Você que é cliente Banese Card, sabia que o seu cartão de crédito tem um aplicativo exclusivo cheio de facilidades para o seu dia a dia? Baixe agora. Com ele você acompanha e controla suas compras sem perder tempo. Dá para conferir data, valor e parcelas quando quiser e acompanhar o melhor dia de compra e aproveitar para pagar só na fatura do mês seguinte. E ainda pode receber a fatura sem complicação e com mais segurança. É só fazer a adesão à fatura por e-mail pelo celular. Deixe o aplicativo Banese Card fazer mais por você e aproveite todos os serviços pensados para facilitar sua vida. Baixe agora, é grátis. Para saber mais, acesse banesecard.com.br. Aplicativo Banese. Tá com tudo? Tá na mão. Sabe um beijo bom seu, um abraço bom seu, olha o que aconteceu, deu certinho com o meu. Vini Salles, mais romântico, apaixonado como... Quantos você já amou? Eu só vivi que amei. E quando me lembro de alguém, só dá você. Quantos você já beijou? Eu só beijei quem amei. Mas se juntar quem amei, não dá você. O que é que você tem que as outras não têm? De onde é que você vem? Sabe um beijo bom seu, um abraço bom seu, olha o que aconteceu, deu certinho com o meu. Sabe um beijo bom seu, um abraço bom seu, olha o que aconteceu, deu certinho com o meu. Vini no Salles. Muito bem, senhoras e senhores, agora eu vou falar do Master. Claro, no Master o seu filho dá grandes passos desde cedo, pois o ensino no Master começa no infantil e vai até o vestibular. O ensino para as crianças é cercado de amor e muito carinho. Lá seu filho, além de contar com excelentes profissionais em sala de aula, terá também a fazendinha, a horta, natação e inglês. Um mundo de aprendizado ao alcance do seu filho. Esta é a força de ser Master. Vamos conferir o Por Dentro do Master dessa semana. Roda a matéria. O nosso projeto aqui do Master é feito como laboratório e serve como apoio para as disciplinas, né, envolvidas. Nós trabalhamos com a vivência, então o que ele vê em sala de aula de animais, tipos de animais, eles vivenciam aqui, e aqui é demonstrado os animais, partes dos animais, eles vão ver sons, vão pegar, vão ver que os animais se reproduzem. Os animais eles chegam aqui ainda pequenos, né, ainda jovens. Quando eles atingem um tamanho adulto, né, que não dá mais para a gente ter eles aqui, porque o espaço não é para criação, né, é um laboratório para as aulas, então eles são transferidos para a fazenda e nós recebemos novos animais menores para a gente continuar. Até é bom que a criança ela tem essa realidade de tamanho, de crescimento, de desenvolvimento. As atividades da horta são planejadas com antecedência, visando que eles tenham conhecimento, vivência
com a semente, com a germinação, com o plantio, com a colheita, com a natureza em si. Muito bem, Master! Olha, eu vou agora para o quadro Talento Elétrico dessa semana com o meu sempre querido Rodrigo Bonfim. Vamos ver o que ele aprontou. Roda aí. Começando mais um quadro Talento Elétrico e hoje recebendo Vitor Martins. O cara já tem nome de artista, velho. É isso aí, velho. Seja muito bem-vindo ao canal Elétrico. Muito obrigado, velho. É uma satisfação estar aqui no programa, que eu sempre sonhei estar aqui, né? Programa Cabeça aí, tamo junto. Bacana, então tá realizando o sonho, né, Cabeça? Agora me fala um pouco da sua trajetória aí. Você começou ano passado com a Rocha, não é isso? Eu fui lançado no final desse ano agora, que foi Devinho que me ajudou, tipo lá em Salvador. Pô, que lá legal. em Itaberaba, Bahia, ele tá me ajudando aí, ele é M10. Fala aí um pouco aí da parceria com o Devinho, né? Pô, ele o tá me Devinho ajudando é um cara aí, muito né? bacana, pô, né? é muito Que gente ajuda, boa, pô. Ele é muito gente ajuda a boa. galera também, né? Isso aí. Meu brother Devinho, mandar até um abraço pra ele Um aí. abraço aí, Devinho. Obrigado Tá por assistindo tudo, a M10. gente. Que legal nessa parceria com o Devinho. Então vamos ouvir o quê? Posto 24 horas. Posto 24 horas. Toca, vamos nessa. Meu primo Gago aí. Tamo junto. Tira gosto e esfriou, a cerveja esquentou, o cigarro queimou a ponta do meu dedo. Essa festa acabou, meus amigos vazou, e o dono do bar tá fechando mais cedo. Vai! E aonde é que meu coração fica nessa hora? Qualquer homem durante esse momento. Sem ela na minha casa eu não me sinto bem. Sem amor e sem bebida somos Ninguém. E o posto 24 horas é o ponte dos largados. Olha eu virado bebendo por ela, e o povo abastecendo indo pro trabalho. E o posto 24 horas é o ponte dos largados. Olha eu virado bebendo por ela, e o povo abastecendo indo pro trabalho. Toca! Tira gosto e esfriou, a cerveja esquentou, o cigarro queimou a ponta do meu dedo. Essa festa acabou, meus amigos vazou, e o dono do bar tá fechando mais cedo. Por quê? E aonde é que meu coração fica nessa hora? Qualquer homem durante esse momento. Vai! Sem ela na minha casa eu não me sinto bem. Sem amor e sem bebida. Vai dar me leve, Vamos apresentar a galera aí, né? Aqui é no Vitor, teclado. meu xará aqui, o Vitor. tecladista estourado. E no Douglas, violão aí, Douglas. Douglas, beleza. Cabeça, eu aí. vou ficando por aqui. Esse foi mais um Talento Elétrico com ele, Vitor Martins. Vamos lá. Muito obrigado. Sucesso. Eu ia te segurar pra não deixar se ir, mas resolvi deixar de me iludir. Quero que você vá pra você aprender e ver esses contatinhos vai cuidar de você. Tanto que eu falei pra você, pra me escutar. Vai. Você mesmo foi me mostrando que um só não dá. E mais aos poucos fui percebendo que a vida segue sem você. De tanto sofrer e apanhar, aprendi a te esquecer. Eu ia te segurar pra não deixar ser, mas resolvi deixar de me iludir. Quero que você vá pra você aprender e ver se os contatinhos vai cuidar de você. Eu ia te segurar pra não deixar ser, mas resolvi deixar de me iludir. As palmas pro Talento Elétrico. Parabéns ao quadro Talento Elétrico. Mas agora chegou a hora do Residencial Parque da Avenida. O lançamento Minha Casa, Minha Vida, da Estanza, continua fazendo sucessão. Vocês conhecem? É o Parque da Avenida, pensado para pessoas que estão em busca do imóvel próprio,
com parcelas pequenas e ótima localização. O Parque da Avenida fica a 2 minutos do Shopping Premium, aqui em Nossa Senhora do Socorro. Dá para acreditar? Corre para garantir o seu. Os corretores estão te aguardando agora pelo telefone 3251-5001. Ou pode mandar um zap no 98802-5001. Mais informações no parquedavenida.com.br. É a Celi, solidez e qualidade. São 50 anos. Deixando um grande abraço a Dr. Luciano Barreto e toda a sua família. Um abraço daqui da TV Atalaia e do programa Canal Elétrico. Alô, Wagner Júnior, alô, Luciano Neto, alô, galera da Celi. Aquele abraço, aquele beijo para vocês.